Atenção, todos os guardiões. Ontem à noite detectamos uma perturbação sísmica na Lua. Em poucas horas ela ficou infestada de colmeia. Não podemos permitir que essa praga se espalhe. A superfície da nossa lua é invadida pela colmeia a partir da fortaleza. Foi ali que começou o problema. Está recuando. Comandante, a colmeia está errática, espalhada. Sem liderança. A morte de Prota deixou um vácuo que ainda não foi preenchido. Parece que eles estão mais confiantes com toda a confusão. Temos que detê-los. Deixa com a gente.
tem colmeia saindo do portal logo à frente. Vamos fechá-lo. Está vulnerável. Essa é a nossa chance. Portal desativado, comandante. Bom trabalho, guardiões. Graças a vocês, logo teremos uma zona de aterrissagem. Enquanto isso, foco na fortaleza. Guardião, não temos tempo a perder. E Cora? Essa perturbação, eu sei o que a causou. Quem a causou? Ares Morn. Ares voltou à Lua? A última notícia que tive era que ela estava a caminho da fortaleza. Não sei nem se ainda está. Vamos encontrá-la. Viva! A ajuda está a caminho. Comandante, a vanguarda estava ciente das atividades da colmeia na Lua antes da perturbação? Temos monitorado o progresso, mas ainda não descobrimos o propósito dessa fortaleza escarlate. Thank you.
caminho está livre. Prontos para adentrar a Fortaleza Escarlate. Ares me procurou. Encontrou sinais de algo muito antigo na Lua. Uma possível ameaça à humanidade. Ares insistiu em ir sozinho. Disse que era só uma missão de reconhecimento. E eu deixei. Ares já provou várias vezes que é resistente. Muitas vezes em prejuízo próprio. Se tem alguém que sabe se cuidar, é Ares Morn. Ikora, perdemos o sinal dela. Que estranho. O que houve? Parece que a fonte da perturbação deve ser bem aqui. O que é aquilo? Nunca vi nada assim antes. Deve ser isso que a Ares estava procurando. Tem algo errado, muito estranho. Parece que tem algo ou alguém invadindo a minha luz. Aquela coisa lá na frente. O que é aquilo? Tem tipo um pico enorme de energia por aqui. É muito denso para atravessarmos. Mas nós o matamos. Embora, agora. Guardião, venha comigo.
Eris Morn. O que é essa pirâmide? Você ouviu as histórias do sacrifício do viajante, da treva se abatendo sobre a humanidade. Aqui jaz um vestígio sombrio da existência deles. Será que foi derrubada pelo viajante? Deixada aqui de propósito? Cabe a nós descobrir a verdade. Descobrir como? Dando um jeito de entrar.